As filas são formadas ainda no início da manhã e assim que começa a música, todos demonstram sinal de respeito e entoam o hino nacional. Todas as manhãs são desta forma para os alunos da segunda à quinta série no Colégio Global, em Umuarama. A coordenadora da escola explica qual a importância para os alunos em todo dia ser dia do hino nacional. Muitas instituições da educação não está voltada para esse fim, né? Infelizmente. Né? Então, nós trabalhamos de segunda a sexta-feira, os alunos cantam o hino, né? De segundo ao quinto ano. Segunda, quarta e sexta, os alunos do maternal ao primeiro ano e na sexta-feira todos os alunos juntos, né? Mesmo com a musicalidade do hino e a emoção que ele desperta no momento em que é executado, a linguagem é rebuscada e a ordem das frases não segue a sequência sujeito, verbo e complemento, tanto porque foi escrito no ano de 1909 pelo poeta Joaquim Osório Duque Estrada. Pelo palavreado erudito, de acordo com esta professora de língua portuguesa, muitas pessoas têm dificuldades em saber a letra do hino nacional. Eu considero assim dois aspectos que provoca isso. O primeiro deles é um vocabulário erudito, característico do século XIX, com uma veia poética bastante caracterizada pelo romantismo da época. E o segundo é a construção das frases no sentido inverso. Então, invertem-se as palavras, ou seja, inverte-se a ordem das palavras. É o que dificulta no entendimento e até mesmo para gravar essas palavras. E para esclarecer estas dificuldades, Juliana explica como é feito o trabalho de interpretação de texto com os alunos dentro da sala de aula para que eles possam não somente acompanhar, mas também cantar o hino nacional todas as vezes em que ele é apresentado. Em sala de aula, os professores trabalham através de produções de textos, a letra do hino nacional, porque não adianta nada cantarmos aqui fora e na sala não fizermos um trabalho com esses alunos. Mas qual é a postura correta que se deve manter enquanto o hino estiver tocando? O subtenente do Exército explica que há comportamento militar e civil, mas a atitude de respeito deve ser a mesma. Existe uma postura do militar e uma postura do civil. O civil, muitos civis já foram militares e já por estar no sangue, ele toma no sentido. Mas a postura correta do civil é uma postura de respeito, fica em pé, a postura de respeito. Pela lei fala que o civil tem que tirar a cobertura, mas é que a lei ela é muito anterior, né? O pessoal naquela época usava o chapéu, né? Tirava o chapéu, um sal de respeito, né? Mas a postura é ficar em pé, numa posição de respeito para o hino e só. Assim que o hino se encerra, há o ímpeto de bater palmas, que não é de todo errado. O bater palma, pela lei, não é o correto. Mas existe a demonstração, quando você está entoando o hino, que é ter o hino da tua pátria, da tua terra, é quase automático que o cidadão bata palma, porque ele canta com emoção ali e naquele fulgor da emoção ele bate palma. Mas não é previsto pela lei. Para esclarecer dúvidas que as pessoas têm em relação ao texto do hino nacional, nós perguntamos para algumas pessoas quais trechos da música elas não entendem ou não sabem o que as palavras cantadas significam. O que quer dizer? Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte. Penhor aqui tem o significado de garantia. Na construção fica então: se nós conseguirmos conquistar a garantia dessa igualdade com braço forte. E vale frisar que braço forte aqui é no singular, onde muitas vezes pronunciamos na hora da execução, na hora de cantar o hino, no plural. Isso significa do que a terra mais garrida, ter risonhos, lindos campos, tem mais flores. Terra garrida significa terra florida, enfeitada por flores. Então é um campo dessa terra, dessa pátria, com muitas flores, toda enfeitada, florida. Eu queria saber o que significa: se ergue da justiça clava forte, verá que um filho seu não foge à luta. Clava, como se fosse uma arma, um bastão da justiça. No momento em que se ergue, nenhum dos filhos fugirá à luta. Mas se ergues da justiça clava forte, verás que o filho teu não foge à luta.